aqui no nosso segundo dia de competição e dessa vez os protagonistas para os nossos desafios são os laboratórios aqui da Facens. Os nossos competidores estão cada vez mais acirrados, focados em ganhar essa competição e eu quero ver quem vai ganhar dessa vez. Vamos pro episódio? Nosso primeiro desafio vai acontecer lá no nosso laboratório morfofuncional, mas os nossos especialistas vão explicar melhor como é que funciona. Vamos lá? E aí, gente, tudo certo? Hoje a gente vai ter um desafio, na verdade serão três desafios diferentes desses laboratórios. Então por isso a gente tem a Ana, que é nossa técnica de laboratório e aluno de biomedicina, e o Cauã, que é nosso técnico de laboratório e também aluno de engenharia química. Vocês vão executar esses desafios e depois a gente vai fazer a avaliação das respostas certas e erradas, tá certo? Na primeira prova do dia, os nossos competidores vão precisar ter agilidade e lembrar das aulas de biologia. Eles precisarão ir até uma piscininha onde estarão espalhados nomes de partes do corpo humano e de animais. Cada competidor terá que encontrar esses nomes e em seguida associá-los corretamente às peças realistas correspondentes. O mais rápido a identificar todas as peças leva 150 pontos, seguido do segundo levando 130, o terceiro 110 e o quarto 90 pontos. E nessa prova, cada erro eles perdem 10 pontos. E aí, Isa, pronto pro laboratório morfofuncional? Sim! Valendo! Para a prova do morfo funcional? Pronta. Pode ir, valendo! Pronto para a prova do laboratório morfofuncional? Óbvio. Valendo! Pronto para o laboratório morfofuncional? Pronto. Então, valendo! Thank you.
prova eu achei mais fácil do que a outra. A única parte meio complicada foi identificar qual crânio era de qual animal. Mas tirando isso, eu achei bem mais fácil do que a outra que nós tivemos. Eu achei a prova foi mais fácil que a outra, me confundi em alguns nomes, mas consegui fazer, melhor que eu fiz a outra. De verdade mesmo, eu achei uma das mais fáceis, porque tipo assim, eu já tinha tido uma experiência assim com anatomia, assim, que eu achei bem legal mesmo, porque tinha os canais de alguns animais, pá, gato, ovelha, vaca, esses negócios aí. Aí é isso. Essa prova ela foi um pouquinho mais fácil que a outra, eu curti mais. Acho que foi melhor do que a outra, porque eu já sabia mais de algumas coisas e tal, dos esqueletos ali, do estômago e tal. Esclarecido muito melhor do que a outra. Aqui a gente está no laboratório multidisciplinar, tá? Aqui vocês podem ver que é um laboratório bem dinâmico, então a gente pode trabalhar tanto turmas de engenharia química, quanto turmas de biomedicina, turmas de enfermagem, tudo que requer uma bancada de trabalho para mistura de reagentes, para mistura de soluções, para identificação de parâmetros de enzimas do corpo humano, enfim. Tudo a gente consegue montar nesses laboratórios aqui. E a gente vai ter uma atividade agora voltada para o ensino de química, tá? Vamos ver se vocês vão matar a charada. Nesta prova, eles precisarão identificar diversos reagentes químicos e testá-los diretamente no laboratório de química da Facens. Durante a prova, cada competidor deve determinar se a reação está correta e em seguida registrar os resultados em um gabarito. O competidor que tiver mais acertos leva 150 pontos, seguido do segundo lugar levando 130 pontos, o terceiro 110 e o quarto 90 pontos. Sim. Valendo! E aí, Isa, sente que você veio preparada para essa prova? Não. Não? Mas tá conseguindo. Passinho, passinho. É. Tá indo. Não vai explodir nada. Espero que não. Tá conseguindo aí, Adriana? Tô de boa. Tá confiante, então? Óbvio. Ah, então esse é o espírito. Tá nervoso? Tô certo. Mas vai dar certo. Espero. Ah, isso que importa então. Boa sorte aí, viu? Concentrada em Luana. Sim. Com medo de explodir alguma coisa? Tacar fogo? E aí, o que você tá achando? Calma, tá diferente. Tá divertido. Legal. Já tinha feito antes, não? Primeira vez? É bom que ganhe experiência. Sim. Boa sorte, viu? Obrigada. Foi mais fácil aí, mano. Aí deitou, posso se dizer que eu deitei mesmo. Pelo menos duas ali eu sei que eu tenho 100% de certeza que eu acertei. Eu queria mandar um salve pro meu professor, tá ligado? Salve, Bosca! Eu achei essa prova meio complicada, meio confusa, porque eu não sabia, deu umas reações, porque eu não sabia quais os nomes, como a Maia falou. Eu também achei meio. Foi difícil pelos nomes, mas foi legal a experiência. Essa prova foi um pouquinho mais complicada que eu não. Não conseguia lembrar do nome dos negócios, o resultado das coisas. Acho que foi a pior prova até agora pra mim. Eu acho que essa prova foi mediana. Em alguns experimentos eu fiquei tentando saber quais eram os nomes dele pra responder, porque teve solução em todos eles, só não sabia qual nome colocar em cada um ali. Então eu acho que foi mais ou menos essa. Nesta prova, nossos competidores vão participar de uma corrida para salvar vidas. Depois de uma aula prática de massagem de reanimação cardiorrespiratória para leigos, eles precisarão aplicar a técnica em bonecos de última geração. Esses bonecos estão conectados a uma corrida de ambulâncias. Quanto mais correta e ritmada for a massagem, mais rápido a ambulância avança em direção à linha de chegada. O competidor cuja ambulância chegar em primeiro ganha 150 pontos. O segundo colocado leva 130 pontos, o terceiro 110 e o quarto 90 pontos. Volta!
pessoal, nós temos aqui a Luana na ambulância rosa, o Edgar na ambulância azul, a Isa na ambulância laranja e o Gui na ambulância verde. Vamos lá, pessoal? Valendo! Foi bem cansativo, porque até falta de ar, mas não. Acho tudo bem, mas foi mais fácil, eu consegui fazer melhor. Quando é que eu vou fazer a última prova? Eu não tenho tanta experiência, mas um professor meu, assim, Alexandre Bibim, lá do Google, disse: pô, mano, ele que interessou, eu nessa área aí, pá, mano. Então acho que eu tive um belo progresso, podemos dizer assim, tô na massagem cardíaca. Então eu espero que o resultado seja acessível. Da hora, legal, se você tenha conseguido aí a vitória. Eu acho que eu cansei mais de todas essas. Eu penei, mas acho que eu fui bem. Os testes lá eu tinha ido bem. Acho que eu fui bem também, fui melhor. Eu comecei a ficar ofegante, sem ar. E meu irmão começou a dormir. E eu não sei como eu consegui. Meu boneco foi pra frente, tive que ir junto. Foi uma combinação pra conseguir fazer aquele boneco viver. Eu espero que eu tenha ficado em primeiro lugar, no mínimo. Nossa, finalmente chegamos no final desse episódio e olha, acho que eu já sei pra quem eu peço ajuda se alguma coisa acontecer comigo. E você, você tá torcendo pra quem? Deixa aqui nos comentários pra gente acompanhar e saber pra quem você tá torcendo. Curte, compartilha, chama todo mundo pra assistir e te espero no próximo Facens Games.